Aqui com o ex-governador, a sua excelência, Jair Soares. Governador, uma mensagem para o Jornal do Comércio, que é um jornal que tem uma empatia de 90 anos com os gaúchos. Como eu, pois eu nasci no ano da fundação do Jornal do Comércio, 1933. Só eu sou um pouquinho mais moço que o Jornal do Comércio. 4 meses eu faço aniversário, os 90, agora em novembro. Então, para mim, é uma satisfação muito grande participar desta celebração aqui dos 90 anos do Jornal do Comércio. Governador, estamos aqui com a quarta geração hoje, aí, com o Giovanni aqui. Giovanni, a presença do ex-governador Jair Soares chancela o evento hoje, não é isso? Com certeza. É um momento de muita satisfação e honra tê-lo aqui. Aí também traz toda essa questão do jornal de antigamente, toda a questão da minha bisavó, eu acho que é um símbolo. Resgata a história. Exatamente, resgata a história e a gente fica muito feliz de saber a chancela, do passado do jornal por conta de presenças assim que tiveram, né, que chancelam o Jornal do Comércio. Né? Vida longa a todos, obrigado. Eu que agradeço.